Cara, vai vendo a cena. Eu tô aqui fazendo mais uma parcial de devolução de valores de rifa. E a situação aqui é a seguinte, olha só. Os que estão circulados já foram devolvidos. Isso apenas do sorteio 1. Olha só para se ter exemplo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E um filho da puta tentando ligar. 1, 2, 3. 63 já foram devolvidos. Os outros não foram por quê? Eu faço um vídeo. Olá, desejo restituir valores de sorteio. Envie banco físico, conta, agência, dígito, CPF. O que a pessoa me manda? PayPal, PauPay, PixPeng, PingPong, Nubank, Banco Digital, Pix. Ah, velho. Olha, deixa eu explicar para vocês uma regra básica da vida. Eu sou muito, mas muito ocupado pra caralho. Pra vocês terem ideia, quando eu vou transar com mulher, eu marco no cronômetro e falo com ela: ó, nós temos tanto tempo, tá? Quer bem, não quer, caça outro, tem mais tempo. Posso fazer nada? Eu não sou um à toa. Olha, eu já fiz uma porrada de curso na minha vida, já aprendi um monte de idioma, já publiquei 18 livros. Não foi sentado no sofá, tomando um chazinho, conversando com um amiguinho no celular. Ô, oh, fulano, cloroforme lêncio, como estão as coisas na sociedade? Apareça aqui para a gente prosear. Pra vocês terem ideia, eu preciso tomar três remédios para dormir. Eu tenho hiperatividade. É. Se eu não tomar os remédios, eu fico acordado normalmente como se nada tivesse acontecido. Para ter exemplo, no domingo eu fui para um samba, depois ainda foi comê-la. É, uma menina. E depois voltei para casa. Voltando para casa, ainda fiz um monte de coisa aqui antes de dormir. Fui dormir por volta de 1h30 da manhã e às 4 eu já estava acordado. Mas é chato você falar para a pessoa: banco físico. Um banco, gente, talvez as pessoas não saibam o que significa um banco. É uma coisa, um prédio, aí tem uma porta de metal. Tem uma outra porta que roda, que sempre separa e tem que pôr o celular. Daí depois você faz isso tudo e pôr o celular na caixinha, você entra. Aí tem caixas eletrônicas, lá depois tem uma outra porta e um monte de gente pau no cu lá dentro que fica andando de um lado pro outro o tempo todo e nunca resolve a sua parada. Isso é um banco. É isso que eu pedi. Não pedi PixPay, nem PingPong, nem PayPal, nem Pix, nem Nubank, nem Mercado Pago. Nada disso. E a grande maioria tá me mandando essa porra. Em algum momento eu falei: me mande o seu Pix, me mande o seu banco digital, me mande o seu Ping Pong, o PayPal, o Pipipou, Pipipipipipoc. Tá vendo por que que eu não gosto de usar Pix? Vocês estão vendo? Eu pedi banco, aí o cérebro da pessoa: Pix. Daqui a pouco eu vou chegar numa cafeteria, vou pedir café, a atendente vai arrancar a roupa e me dar a bunda. Ela não vai saber que eu pedi café e não bunda. Essas sociedades da era moderna estão transformando as pessoas em retardados mentais. É necessário você exercitar o seu cérebro o tempo todo. Por isso eu estou aqui fazendo mais uma lista. Olha só, no sorteio 1, quantas pessoas faltam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. 44. Então nós temos quase a metade que não sabe interpretar uma informação, e a outra metade, alguns foi na segunda rodada, porque eu fiz a primeira e a pessoa não mandou o que eu pedi, aí foi na segunda rodada. E outra, eu não moro num castelinho da França. O meu bairro aqui, como todos já puderam ver, é atrás do aeroporto da Pampulha. Obviamente que não vai ter uma grande rede de comércio aqui nesse miolo, que é atrás do aeroporto da Pampulha, e sim lá na frente do aeroporto da Pampulha. É lá que tem o movimento, lá que é o entra e sai, é. A parte de trás aqui é abandonada, tem até arroz de terra. Então, para eu ir num banco aqui, é uma luta. Agência de correio, temos uma papelaria que presta serviço para Onlog, que presta serviço para correio. É, Onlog. Deixa eu pegar aqui um comprovante para vocês verem. Se quiserem me achar que eu vou no correio, agência com tudo, ok, né? Aqui, olha. Drones que eu enviei na semana passada. Ai, ai. Olha só. Aí, não é correio, não, ó. É Onlog. É? Cadê minha lupa? Não, se bem que deve ter dado para ver. Olha lá, ó. Onlog. Esses aqui foram para onde, hein? Deixa eu ver. Um foi para Belo Oriente, um para Boa Vista.
um outro pra Osasco, outro tá bom da Serra. Então, não adianta vir com esse papo de que eu moro num castelo francês, que tudo aqui funciona, que temos elevadores pra todo lado, que os pontos de ônibus, que ponto de ônibus? Aqui nem ônibus passa, velho. Olha só, tem um ônibus amarelinho que sobe a rua lá de cima, é. Vitor, como você mora num lugar pra ficar longe do máximo de humanos possível? É por isso, se eu morasse num lugar badalado, eu ia ver gente o tempo todo, e ver gente acaba com o meu humor. Então, pensando nisso, tem algumas pessoas que estão com a mania linda de perguntar de qualquer coisa. Vitor, quem você indica de confiança para eu comprar isso? Vitor, quem da sua confiança vai fazer isso? Eu não confio nem em parente. Alguém da minha confiança. Humanos já traíram todos os seus deuses, todos os seus heróis, todos os seus mártires. Quem sou eu para confiar plenamente num humano? Quando eu vou sair com alguma mulher, o que que eu faço? Pego o celular dela. Dou aquela grampeadinha básica. É, e vocês estão vendo essa bosta aqui? É o que eu uso pra grampear, tá? É por isso que ele não vai sair daqui. É mais um motivo pra vocês saberem que não, não sou pão duro, sou mais esperto que vocês. Aí eu vou lá, dou aquela grampeadinha básica pra ver se tá rolando alguma conversa do tipo: e aí, gata, vamos sair hoje? Vamos sim! Eu vigio o que a mulher andou fazendo. Se tiver pelo menos uns 2 meses sem transar, tá bom. Se for virgem, tá ótimo. É, é assim que é a minha regra. Igual aqui, olha, o Carlos, que é um tarado aqui do bairro, me mandou um vídeo de duas mulheres. Duas mulheres peladonas, né? Olha aí, beleza, bacana. É aquelas mensagens de TikTok de mulheres se mostrando. Aí o que eu mandei pra ele, olha só. Não, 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 cara. Uma dessas duas mulheres é virgem. Todas já deram muito. Vão sentindo encostas. Eu não conto, não. Eu gosto de mulher novinha e virgem. Essas assim já estão arrombadas, já tem bastante, já tem um cara que muda. Não, não conto, não, tá? Eu gosto só de menina nova, virgem, cadastro, inexperiente. Não, não gosto de mulher rodada mesmo, não. Mesmo eu tendo uma benga de responsa, não gosto de pegar mulher rodada. Porque ela deve ter pego caras com a benga maior que a minha e uma grande maioria com a benga menor. A verdade é essa. E aí mulher compara, mulher guarda histórico de rola. Guarda. Ela pode se casar com um cara. Mas teve aquele cara lá no passado que pegou ela de um jeito e estraçalhou com a alma dela, que ela se revirava igual um frango de macumba. E se esse cara aparece um dia, vai comer, escondidinho. Só mesmo voltar pra casa com dor de cabeça e naquele dia especificamente ela não vai querer te dar. Porque se você abrir a perna dessa, vai falar: nossa, que é isso que fizeram aqui com você? É. É por isso que mulheres têm dor de cabeça. Eu não confio em ninguém, não, meu. Confio em ninguém, não. Parem com esse papo. Quem você indica da sua confiança? Se limitem a quem você indica. Aí eu vou dizer: ninguém. Vou te passar opções de qualquer coisa. Igual assim: Vitor, entre o drone A e o drone B, qual eu deveria comprar? Eu sou seu marido, meu. Eu mando no céu, eu sou seu pai, por acaso. Eu, hein? Tá louco? Não sei, não. O dinheiro é seu. Você compra o que você quiser. Que absurdo. Então, gente, vamos parar com esse trem aí. Quem da sua confiança? Quem? Quem? Eu não confio nem na minha própria sombra nesse planeta. Como eu disse, vocês já traíram todos os seus deuses, todos os seus heróis e todos os seus mártires. Eu não quero entrar nessa rodada, não. Passa!